de top, pessoal. Foda-se. Alto. Eu já fiz várias vezes, mas tu conheces? Ele conhece? Fazer. É rápido ou não? Depende, se não tiver lá ninguém. Mas é altamente, porque começa assim nos pedrados tipo isto e depois é rodar sempre. Em pedra. Ah. Depois tem as fitas na mesma, não tem? Tem, tem. Está fitado na mesma, está marcado. Nós estamos a cortar por causa do tempo. Está bem, obrigado. Fitas lá em cima, olha. Acaba ali? Não, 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 ainda continua, mas está a ver fitas. É íngreme. É tipo uma trilheira íngreme, mas é sempre com pedras. E se tiver gente a esturbar, claro. Mas eu acho que um gajo faz bem, foda-se, não é nada que um gajo não está habituado. Yeah.
Escorregadia a pedra, meu. Está boa escorregadia, não está? Que pariu. Já estava a já estava a medida. Está quase toda. Já vês o fino? Só falta um pedaço. Castanheiros, depois estava feliz. Vou ajudar o Almeida. Outra. Outra.
Olha uma gatilhada outra. Oh, caralho! Hoje estava brava.